Baba, good morning. Good morning. And I would like you, please, first of all, to introduce yourself, your name. To introduce yourself, please. My name is Sangudari Badegesin Ajala. I born in a traditional family. My father is the elder of the Sango priest in Oshogbo. My father preparing to do the initiation in 1959. 1959, o pai preparou para fazer a iniciação dele em Xangô. Normalmente, 16 dias, a pessoa não sai, está dentro, pronto, está proibido de sair e de contatar com as pessoas. E depois, no último dia, no 17 dia, é quando realmente a pessoa sai para vir dançar para a família dele. É uma das últimas famílias de Xangô e Oshogbo que realmente foi iniciada em Xangô. Pronto, como sacerdote de Xangô, aprendeu também a jogar o Erindilogum, as folhas, as raízes, tudo o que tem a ver com Xangô e com medicina tradicional. E ele estava a explicar que não pôde ir para a escola. Porquê? Porque é um sacerdote de Xangô e não o deixavam ir para a escola por causa do cabelo. Porque sendo iniciado em Xangô, ele não pode cortar o cabelo, é tabu. E eu perguntei se esse tabu era só em Oshogbo ou se era geral. Ele disse que era geral, que todo o povo de Xangô não pode cortar o cabelo depois de ser iniciado. Ele está a dizer que um sacerdote de Xangô que seja iniciado, se raspar a cabeça, a vida dessa pessoa não vai ter sucesso, vai ter problemas na vida, que não deve, pode acertar o cabelo, mas não deve... como é que eu vou dizer, chefe? Não deve cortar o cabelo rente. Ele está a dizer que por causa da tradição, por causa da religião, por ser um sacerdote de Xangô, ele não teve acesso à educação, a ir à escola. Xangô, os sacerdotes de Xangô falam a mesma língua. Se a tradição de Oshogbo é igual à de Oyó, ou de Ibadã, ou de Edé, ou de Abeokuta, ele disse que é igual em todo lado, que eles falam uma língua. Também é tabu nos sacerdotes de Xangô fumarem. Eles não podem fumar e é em geral para todos.